Cara, tu virou o velho da van. Tava contando aí, Tu ia começar a contar, eu falei para tu dar um tempo. Certo. Que foi, foi, como é que foi essa parada aí? Olha, o velho da van veio de <laughs> Pô, acho que fiscal. Ficou legal, pensar... hein? Ficou legal. legal, mas você parece que ele está derretendo ali, né? É. <laughs> Os caras fizeram essa ah, Tá mais cara... velho do que parece, hein? <laughs> ah. O código convenientemente é velho da van. Velho é. da van, tá é. certo. É. <laughs> como é que cara tu virou o velho da van, Tu tava contando aí tu ia começar a contar eu falei para tu dar um tempo Certo. Que foi, foi, como é que foi essa parada aí? Olha, o velho da van veio depois, né? Mas... É... Tu ficou puto quando tu virou o velho da não, van? Não, ficou não, não. Ficou um pouquinho. Eu, não, não, não. Poxa. Pô, ele é, é velho. Eu, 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 <laughs> falo, eu falo sempre, né? Não é que eu sou velho, é que eu sou feio. Né? É, careca, orelhudo, narigudo, feio. É, não dá pra reclamar, né? Então, mas na realidade, tudo começou. É, eu tava comentando com o Igor. Ah, eu comecei a aparecer de alguns anos para cá, né? é, até 30 anos de avan, eu nunca o pessoal não sabia de quem que era a Havan, né? sabia o pessoal que morava lá em Brusque e tal, mas ah, conheci um avan, mas não conheci o dono da van, porque eu sempre achei que quem tinha que aparecer era a empresa, então uhum. eu sou um marqueteiro nato, né? E então sempre fizemos muita propaganda da avan e nunca do dono da van. Mas depois de 30 anos, e cheio de confusão de quem era a van, começaram a dizer que a van era de políticos, hum. filhos de políticos ou filha de uma política. Né? E isso começou a atrapalhar. Visitando as lojas pelo país, é, lá em Minas Gerais, um dia um cliente disse: Pô, Você é o dono da van? Sou o Senhor da van? Olha, eu não vinha mais comprar aqui porque me disseram que era de um filho de político. Não vinha mais para cá. Agora que eu sei que é você, eu vou voltar a comprar. E quando um dia depois eu fui para Londrina, nós temos duas lojas lá, peguei um carro, um, um táxi, aí eu sentado atrás, na frente meu primo, aí o cara disse: Vocês são da Van? São? É... Pô, mas a Van é filho de político, de fulano, de Beltrano? Eu disse, não, o dono tá sentado aí atrás. Não. É, então diziam quem? Que era de políticos. E aí eu disse, pô, vou fazer um comercial, vou fazer um teaser e perguntar nas lojas de quem é a Van os nós... próprios funcionários, ou para os. Não, levando, levamos é, câmaras e tudo, né? Contratamos uma agência e pegou várias cidades no país e perguntava, de quem é a Van? E o pessoal disse, é do Edir Macedo, é do Silvio Santos. Sério? é do Lula, é da Dilma, é da filha da Dilma, é dos filhos do Lula. É? Ah, e aí verdade. nós montamos o comercial né? e, e soltamos isso. Aí no final perguntamos: de quem é a Van? E mesmo assim, uns 15 dias, ninguém sabia de quem era a Van. E aí eu vim me apresentando que a Van era minha, né? Era do Brasil, era de, Brasi... era de um brasileiro. E aí isso foi 2017. Né? Entendi. É, e de lá para cá, a gente começou a aparecer um pouco mais. Mas nunca foi interesse. Né? Talvez se não tivesse esse episódio, talvez a gente não sabia ainda de quem era a Van. Faz sentido, né? Você tem que fortalecer mesmo a marca, porque as pessoas vão comprar, mas tinha um cara que fazia isso que era o cara da Ultra Farma né? Que ele aparecia lá isso. Cara, isso mas eu certo. gosto do. Eu gosto, eu gosto do fato de, de, de da Van ter uma cara, porque torna o troço mais pessoal. Pelo menos é o sentimento que eu tenho. Certo. Veja bem, depois que a gente fez o comercial e as pessoas descobriram de quem era a Van, eu senti esse carinho maior. Mas antes eu achava o seguinte: que as pessoas não têm inveja de uma parede de um concreto e de um ferro. É verdade, mas tem inveja de uma pessoa. Então sempre me mantive à parte, porque a Van era aquela instituição, era aquela loja, né, que vendia produtos, mas não tinha um dono. Porque eu sabia, né, que se aparece um ser humano, sempre existe aquela inveja, aquela fofoca, né? E é eu verdade. não queria que acontecesse isso. Então trabalhei sempre muito em cima da Van. E mas tive que aparecer e depois que apareceu, eu, eu senti esse amor, essa, essa proximidade com as pessoas. Porque é o seguinte, se você vai num restaurante e você adora comida, você não quer saber quem é o dono? Ah. Quem é o dono disso aqui? Puta que. Pode ser, não importa o tamanho do restaurante. Se a comida é boa, você quer saber? E se você souber quem põe aquele cara lá, pô, parabéns, a comida está ótima, não é isso? Um atendimento excelente. Uh -huh. E depois que isso aconteceu, é... veio as eleições de 2018. Né? sim é que óbvio, aí foi algo que aí eu fio bastante começou né? a mudar mais ainda né uhum. é, E aí veio o rei da né mas por que que veio o da van para tentar me diminuir para tentar Porra, né? foi, foi me sacanear no, não, né não, não funcionou né bom oh, eu adorei é. adorei adorei porque eu acho assim ó que o velho da van é simpático é. Né? Eu posso ser velho, né? mas sou, eu, eu adoro gente, eu sou simpático, sou um ser humano que. que eu sou um vendedor, adoro pessoas. Então, assumi o velho da van, e hoje talvez seja mais famoso do que o Luciano da Van. Verdade, é. eu, eu também acho. É isso? É. É. É? Mais é. famoso que o Luciano Hang, né? É, Luciano mais famoso que o Luciano Hang. Eu acho que.